Bom dia, meu povo! Como é que vocês estão? Sejam todos bem-vindos a mais um videozinho aqui pro nosso canal, gente! Ai, meu Deus, que coisa linda, hein? Como é que pode, né, pessoal? Amanhecer abrindo o vídeo com uma coisa linda dessa, olha! Olha só, gente! E desde já, né, pedir a você que ainda não foi inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele joinha pra fortalecer, um comentário, tá certo? E vamos de mais um vídeo, minha gente. Que negócio pesado, viu? Olha, dá uns 30 quilos. Mãinha Liro! Olha pra aí, minha gente. Já tava madurando, olha. Coisa mais linda. Que peso, minha gente. Peso, viu? Pra aqui, minha gente. Que coisa linda, olha. Olha, Liro. Coisa linda, né, Liro? Eita, Lira, olha. Oxe, já tava madurando, foi? Já foi. Ai, que bem que falei pra tu, sem luto, olha aquele cacho de banana, senão o timbu vai comer de noite. Olha pra aí, que coisa linda. Tá vendo que a banana só pra tirar quando ela tá bem começando a madurar no pé, que é a grossura. Olha, madurinha, madurinha. Se tivesse deixado, Lira, o timbu ia comer. Tá quente. Coisa linda, né, minha gente? Muito bonito, eu gosto dessa banana. Eu gosto dela crua, eu gosto dela cozida. Coisa linda, ela é boa, gente. Muito bonito, viu? Olha aí, minha gente, que coisa linda, olha. Bonita demais essa banana, né? Olha o tamanho. Ó. Que coisa linda. Essa aqui é maçã. Essa aqui foi minha vizinha que me deu, minha gente, olha. Elisângela. Essa aqui foi a maçã. Olha a maçã. Olha aí, coisa mais linda. Coisa linda, meu povo. Tá vendo aí? Coisa linda. E lindo também aqui, ó. Um franguinho na panela de barro, olha. Tá vendo aí? Que maravilhinha, hein? Nosso almocinho hoje, o franguinho na panela de barro. E aqui já está o fogo de lenha acesa, no maior vapor. Feijão gandu cozinhando. Tá aqui, ó. E aqui é banana nanica, olha, a verde. E ali é Samara. Bom dia, pessoal. Ali é Samara. Aqui é Liro. Né, Liro? Oi, bom dia, pessoal. Como é que estão? Tudo bem? Comigo estou bem, graças a Deus. Espero que todo esteja bem também, né? Deus quiser. Liro. Olha aí, meu povo. O carro tá aqui a todo vapor. Olha aí. Aí, que maravilha. Quase pronta. Um pouco tem almoço pronto pra nós passar pra dentro. É isso? Feijão, a durra tá aqui dizendo uma coisa. Olha. Que delicinha. Aí. Feijão, a durra. Mas já, Kekel? O que que eu já está na área, minha gente? Comendo banana. Que coisa bonita. Coisa linda, né? Que é o, não é bonito? E essa? Vê essa? Que lata de banana é essa? Ó. Ai, gente. Que ela ficou parecendo, sabe o quê? Onde é aquela tampa de lá? A orelha do burro. Olha a minha. A orelha do jegue. A orelha do jegue. Não, não é isso, não. Essa tampa. Que é o fio? A orelha do jegue. A orelha do jegue. Banana é bonita, banana é bonita. E a tampa? A pouco ela vai passar pra dentro. Ô, oh, delícia, hein, Samara? Samara, hoje é que comer. Como é, Samara? Da panela de barro. Na panela de barro, Sam? Carne na panela de barro. Olha aí, minha gente, olha que delícia. Eu vou comer a panela de barro hoje. Ai. Meu. Feijãozinho do. Olha aí, minha gente. Que maravilha. Tá gostoso, o que é o gandu? Não tem feijão mais gostoso que o feijão gandu. Tem não. Eita, que é o rastinho do tacho, que é. Eita, que é. Chega queimou, que é. Mas com a dessa não tira o cabo do estresse? Tira. É pra aí, minha gente, olha. Vamos sair do estresse, minha gente, vamos sair do estresse. Como feijão gandu. Olha. Como gandu.
O gandu tira o cabo do estresse. O que é o do estresse? O gandu, ele é um feijão que não apena ninguém. Apena e dá saúde da barriga. É que é o feijão gandu, ele tira o colesterol do sangue, a gordura. Você sabe, que, você sabe que até a folha dele serve de remédio? É. Você sabe para que serve a folha do gandu? Sabe ou não? Liga aí. Que não sabe, eu sei. A folha do gandu serve até para dormência. É que é? É, o cara tá com a dormência na mão ou tá com a dormência no pé, tira a folhinha dele, começa a fazer o chá dele e beber. Que não tem doença do mundo que ele não tira. Que ele não tira das pernas ou do braço. O cabo está em começo, né? Aquelas doencinhas nos começos, né? Aí a pessoa vai logo, a folha do gandu. Pode fazer, com certeza. É um santo remédio. Santo remédio, a folha do feijão gandu. E o feijão gandu mesmo também é bom. O intestino é bom para tudo na vida. É uma fibra boa. E também é gostoso. Agora tem gente que não gosta não, mas tem esse pouco que não vai comer. Mas que eu dou muito valor, eu dou. Aí. Que é na pimenta, que é. Pimenta é bom, a pimentinha é boa. Tá pimentinha. Pimentinha é boa. E o gandu tá bom, hein, Leiru? Tá gostoso, hein? Uma delícia. Tá bom. Foi como foi, Lira, a história, Lira? Que foi logo da maior. E se engasgou, foi, Lira? Ela achou todas as duas grandes, mas daí foi maior, eu peguei, mas porque tava mais madura. Não tem copo d'água pra beber aqui. Engaga. Tá doido, Major. Não roda, mano. A bicha é uma massa, né, dona? Saiu raigando tudo. A minha puta pão, hein? É. Engasgou, Miguel? Engasgou. Desceu agora. Michael. Minha gente, é assim o dia todinho. Pra onde é que ela vai com você? Ai, Lírio, por que não chama, Lírio, pra fazer as coisas, Lírio? Ó, minha gente, é o dia todinho assim, minha gente, fazendo as coisas escondidas, ó. Quem vê, pensa que não tem ninguém em casa pra fazer, olha. Olha, minha gente, tá vendo? Olha, ontem ele já levou uns carão bom. Mas não tem jeito não, menino. Saia daí, saia. Tá fazendo o que aí, hein? Tá fazendo essa, o pai falar pro pé de... Não sabe chamar a pessoa pra... Tem um negócio daquele que faz assim, ó. É um joelho. Pra botar ali. Então, como é que vai ficar? Chega, fica gás, ó. Olha, chega, fica gás. Olha a cara dela, minha gente, olha. Chega, fica gás, ó. Não posso estar parada, não. Vontade de fazer as coisas, eu faço a pulso mesmo. Porque... Ah, o cabelo. Tava podendo arrumar, tá ajeitando o pé de coco ali. Não sabe não, minha gente. Tá parada não. Não sabe chamar ninguém pra ajudar. É assim, escondida. Tem um buraco aqui agora. Tá vendo, Wesley? Olha. Repara. Não sabe chamar ninguém, não, ó. Hein? Tá no banho de água, né? Escondida, Wesley, olha. Eu vou ver se eu puxo. Puxa aqui esse cano aqui dentro. Escondida, sai daí. Saia, pra Fulora. Sai daí, Fulora. Vai. Pronto, Liro. É assim, Liro. É. É assim, Liro. É.
Pronto, Liro. Agora aqui ele vai descendo, olha. Depois eu faço um rego aí, Liro. Ó, tem umas pedras aqui, eu vou tirar esse café também. Pra chegar lá no pé de jambo, minha gente. Porque o pé de jambo, veja só como é que tá. Vou mostrar a vocês aqui. Bichinho aí sem água e água. Eu vou mostrar a vocês um tempo desse, comendo jambo aqui, que tinha jambo aqui no pé, não foi? Olha como é que tá, minha gente. Ui, Liro, eu tô com medo dessas folhas, Liro. Olha, minha gente. Que coisa santa, mais linda do mundo, minha gente. Olha. Agora pense numa lindeza, viu? Olha. Essa hora não dá pra ver muito, não. Dá. Tá completo, minha gente, os galhos dele, ó. Coisa mais linda do mundo. Botão. Tudo de florzinha, minha gente. Olha. Olha, minha gente. Só o Liro que dava também, ele botou mais, viu, Liro? Foi, botou mais. Eu tô vendo, olha que coisa linda, minha gente, olha. A primeira, mas não prestou, caiu todinha. A primeira que botou, caiu todinha por causa do sol, não foi, Liro? Ué, gente. Por causa do sol ou por causa da chuva, não sei, isso aí que caiu. Olha. Chega, tá feito pitomba. Tá vendo aí que coisa linda? Zé, meu povo. Eita, final de tarde gostoso. Olha o vento. Menino. Que vento bom, minha gente. Eita, que maravilha. Eu acho que tem mais. Olha. Eu acho que tem mais. Que maravilha de Deus. Pois é, meu povo. Esse foi o nosso videozinho de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo.